Gente, sessão Que Saudade de Você. Um fenômeno no rádio brasileiro. 40 anos no ar, 40 anos em primeiro lugar. E agora, no meu canal do YouTube, Eli Correia Oficial. Espero que você se inscreva e convide amigos e amigas para também se inscreverem. Vamos tornar o canal do Eli Correia mais forte ainda. Eli Correia Oficial. E vamos à história de hoje. Quero que você preste atenção na carta que nós vamos narrar e, ao mesmo tempo, você vai poder assistir a um grande milagre. Um grande milagre de Nossa Senhora Aparecida. É, a sua hora chegou. Vou mandar você para o inferno. Você vai conviver com o capeta lá. O capeta, ele vai ser teu amiguinho pro resto da vida. Olha que legal, vai ter um amiguinho infinito agora, o capeta. Juliana está feliz. Ela vive um verdadeiro mar de rosas com o marido. Edson é um homem trabalhador, atencioso com a esposa, atencioso com Juliana. Amor, esqueci a bebida pro almoço. Eu vou buscar e volto logo, só um minuto. Tá bom, enquanto você vai lá, vou preparando o almoço. Ô Edson! Oi! Ô Cláudio! Quanto tempo, amigão! Opa, cara, como é que você tá, bicho? Bem, rapaz, e você? Pô, faz tempo que a gente não se vê, meu. Pois é, cara, você tá morando aonde agora? Ah, tô aqui pra cima mesmo, poxa. Você precisa ir lá em casa, vamos tomar uma cerveja. Mas é o seguinte, eu tô indo no mercado comprar um refrigerante que eu vou almoçar hoje com a esposa. Final de semana sabe como que é, tem que fazer aquela presença. Então mais tarde a gente se vê, ou melhor, outro dia. Não, vamos fazer o seguinte, vamos tomar uma agora, cara. Não, cara, eu não tô nem bebendo mais, não, eu parei de beber. Senta aí um minutinho, não vai demorar não, poxa. Só um minuto, rapaz, você não vai demorar nada, eu vou pegar um copo lá, aguenta aí, pera aí, senta aí. Tá calor mesmo. Pô, que bacana, quanto tempo, meu. Aí. Mas faz tempo que eu não bebo, mas a novidade é que eu casei agora, sabe? É mesmo. Casei, tá ótimo a vida de casado. É. Amor, o refrigerante. Nossa, amor, você demorou. Então, acontece que eu encontrei com o Cláudio no Baduticão. Continua a mesma pessoa de sempre. Ah, eu lembro dele, vocês tinham uma grande amizade, né? Só se distanciaram depois que ele arrumou uma namorada. Pois é, mas acontece que ele agora está solteiro. Ai, não sabia. Solteiríssimo. Bom, vou tomar um banho e já volto pra te ajudar. Tá bom. O que Juliana não imagina é que este reencontro do marido com o amigo vai levá-lo para outros caminhos. Agora você vai ver o que a bebida pode fazer com a vida de um casal. Mas o que era apenas uma conversa entre amigos, com o passar dos dias, começa a virar uma nova rotina para Edson, que além de jogar conversa fora, começa a tomar gosto pela bebida. Eu já tô meio alto, cara. 5 cervejas, só 5? Eu quero tomar 50. O que era um mar de rosas começa a se transformar. Edson começa a chegar tarde em casa. E como se não bastasse o horário, começa a chegar cada vez mais com cheiro de álcool. Não se sabe por quê, nem a causa, nem a razão, mas a verdade é que ele começou a beber. E a beber bastante. E a beber todos os dias. Ei, Edson, de novo chegando nesse estado. Onde você tava até agora? Tava conversando com os amigos. Sempre a mesma coisa, né, Edson? Sempre com os amigos.
Ah, Juliana, não enche o saco, Juliana. Você não tem nada pra fazer? Já lava roupa, já? Vai lavar roupa, vai procurar alguma coisa pra fazer. Edson não era um homem apegado ao álcool, mas foi ficando viciado no álcool. E começou a frequentar aquele boteco, sabe, todos os dias, influenciado pelos amigos, se torna inclusive uma pessoa violenta. Não só violenta, disposta a agredir, como até matar. Eu vou encher a cara dele de porrada, é isso que eu vou fazer. Calma, velho. Encher a cara dele de porrada. Relaxa, cara. Ele tá pensando que eu sou trouxa, velho. Não, esse negócio resolve na conversa. Ele tá pensando que eu sou... Eu vou matar, meu. Eu vou dar um sino naquele cara. Ô, desce mais uma aí, Solange. Como que isso que eu fiz pra aquele cara andar falando mal de mim? Me diz. Ah, mas tenha calma, cara. Isso releva, bicho. Eu não vou falar nada. Aquele cara é muito folgado. Eu vou dar um tiro na cara dele. Vou atirar na cara dele. Não faz isso. Eu vou pegar o meu revólver e vou atirar na cara dele. Vou deixar a fuça dele arrebentada. Não vale a pena. Ele andou falando mal de mim. Você sabe disso. Você sabe que ele andou falando mal de mim. Eu acho que é melhor você parar de beber. E esta agressividade começa a fazer parte da vida do casal. Edson passa a ser agressivo dentro de casa, até a ponto de dar o primeiro tapa. Nossa, Edson, de novo chegando essas horas. Não tô aguentando mais. Não se mete comigo, Juliana. Para de encher meu saco, hein? Pra que ficar chegando desse jeito? Olha, não se mete comigo, Juliana. Para com isso, Edson. Não se mete comigo, tá? Não se mete. Eu tô te falando. Edson, o que você fez? Não se mete. O respeito, que já pouco existia, agora vai embora de vez, depois desse tapa. Juliana não aguenta mais tudo isso. Todos os finais de tarde, começo de noite, Edson sai do trabalho, encosta no balcão do bar do Ticão e toma pinga, pinga com cerveja. Ticão, traz aquela cerveja bem gelada, Ticão, bem gelada. É. Nossa, só desse jeito só vou chegar em casa no outro dia amanhã, Ticão. É uma mistura forte, porque as pessoas consomem destilado com fermentado. E aí essa mistura, ela é terrível. É pinga com cerveja, cerveja com pinga, e o resultado, que não poderia ser outro. Eu gosto de misturar, Ticão. Meu negócio é ficar nervoso, sabe? E o resultado de toda essa bebidaiada, quem sentia era Juliana. Sentia na pele. De novo, Edson? De novo o quê? Chega nessas horas! Por quê? Tá controlando meu horário agora, sua? Toda vez isso! Toda vez a mesma coisa! Tá controlando meu horário! Desgraçado! Me socorre, minha Nossa Senhora! Me socorre, eu não aguento mais isso. Me socorre. Me ajuda. Doze de outubro, dia de Nossa Senhora Aparecida, padroeira do Brasil. Um dos dias mais aguardados por Juliana, devota que sempre foi de Nossa Senhora Aparecida. Um dos dias mais esperados. Ela acorda cedo, faz a oração de Nossa Senhora com todo fervor. Oh, minha Nossa Senhora, hoje é o seu dia, é um dia tão feliz. Eu te peço, minha Nossa Senhora, cura o Edson dessa bebedeira.
Traz ele de volta. Traz a nossa felicidade, Nossa Senhora. Edson, ele está dormindo. Edson dorme, enquanto a esposa já levantou, se arrumou e foi para a igreja de Nossa Senhora Aparecida. Feriado da padroeira do Brasil. Assim como ocorre todos os anos, fiéis lotam a Basílica Nacional de Aparecida do Norte. Assim como lotam também todas as igrejas do país. Feliz por participar da missa em homenagem à Nossa Senhora Aparecida, ela retorna para sua casa. Mas o ambiente não está bom. Aliás, faz tempo que não está bom. Essa porcaria de TV. Fui eu, por quê? Não pode? E por acaso você manda nessa porcaria de casa? Você que manda aqui? Para, Edson, você tá louco? Vai pro inferno! Eu tô de saco cheio de você! Eu tô cansada das suas bebedeiras! Passados alguns minutos, ela sente algo frio em sua cabeça. O que é isso, Edson? Chegou a sua hora. Um grande milagre de Nossa Senhora Aparecida.